também tá. Quando botar o cachorro aí, botar o cachorro, quem vai já chovendo. Agora bota a luz e um pouco que eu vou botar o cachorro. Lá na minha casa tem um pacote de O cachorro trabalhou, daí a pouco saiu rapando. Aí eu falei pelo ralo. Bebê, lá na minha casa tem um pacote de Não vai estar aqui dentro ainda não. Foi com a rapando, mas não deu para que eu estou jogando aqui, que eu precisa para vocês vão ficar todos vai, agora sai onde soltar aí. Vai deixar tudo daqui, nós vamos lá na identidade. E o pai Balé vai sair de sua beira. Eu já vi o plano aqui que o amor vai sair de sua beira aí. Rapaz, menos de um minuto, só vi o pai Balé lá, assim, deu um dedo. Baguila de novo. Passou aqui, mas aí nós não desce, perdi o tiro. Pô, pai, eu tô. Viu? Beleza. Eu disse, mentira, pai, pode vir. Vai isso. Beijo. Beijo. Vai lá. Aí a gente veio todo mundo com chocolate debaixo da cajá.